Capítulo 3 A Noite na Ilha. Resolutamente começaram a caminhar. De repente, um galho bateu com força no rosto de Henrique. Ele deu um grito. Ai! Meu rosto está sangrando! Eduardo falou quase gritando. Enxugue o rosto com um lenço! Henrique respondeu. Estou enxugando! Por que você está gritando desse jeito? Para espantar o medo? Não estou com medo! Nem estou gritando! Meia hora depois, Henrique parou outra vez. Você não viu coisa alguma. Onde está o rio? Já era hora de chegarmos lá. Eduardo zangou-se. Então suba você na árvore e veja se descobre. Por que não subiu antes? Henrique não respondeu. Estava com o paletó nos braços, atirou-o sobre uma moita, descalçou os sapatos e as meias. Procurou à volta uma boa árvore para subir. Subiu rapidamente e sumiu entre a folhagem. Ficou quieto lá em cima. Eduardo perguntou. Então, vê alguma coisa? Vejo o rio. De que lado? À direita. Já sei. Temos que ir para o lado direito da árvore. Desceu e vestiu-se. Caminharam durante uns 20 minutos. Eduardo perguntou. Estaremos certos? Acho que você se enganou. Os dois pararam hesitantes. Henrique olhou à volta, era quase noite. Ouviram um sapo coaxar ali perto. Perguntou. Que faremos? Ficaram uns instantes em silêncio, ouvindo os rumores da mata. Ouviram pios de aves, coaxar de sapos, cri-cri de grilos. E, de repente, Henrique aproximou-se mais do irmão e segurou-lhe o braço. Ouviu? Eduardo também ouviu um rastejar esquisito ao seu lado, mas fez-se de forte. Isso é sapo! Dos grandes! Henrique sussurrou. Sapo não rasteja, pula! Deve ser alguém que anda na mata ou algum bicho grande. Que tolice!
tolice! Quem há de ser? Houve silêncio outra vez. De súbito, os rumores foram aumentando. Galhos quebravam-se não muito longe deles. Henrique tornou a dizer: o que será? Parece que anda alguém na mata. Acho que é gente. Eduardo respondeu com voz trêmula: pergunte quem é. Quem sabe é alguém perdido como nós. Pergunte você. Mas nenhum falou. Ficaram quietinhos esperando. O barulho aumentou. O coração de Eduardo deu um salto. Não é possível que seja gente. Andamos o dia todo por aí e não vimos nada. Vamos continuar a procurar a canoa. De repente... Henrique, estou com um pouco de medo. Medo do quê? Não sei. De tudo. Eu não penso senão na canoa que temos que encontrar. Coragem! Continuaram a caminhar ao acaso, um segurando a mão do outro tal escuridão. A noite caíra completamente. Os dois meninos estavam arrependidos de se terem arriscado nessa aventura. Tinham vontade de chorar, mas queriam mostrar-se fortes um para o outro. Depois de terem andado durante algumas horas, sentiram o ar úmido que vinha do rio. O rio estava cada vez mais perto. Mas agora isso nada adiantava, pois tinham de passar a noite ali e esperar a madrugada para voltar à fazenda. Em silêncio, caminharam mais um pouco e chegaram afinal à margem do Paraíba. Estavam tão acostumados com a escuridão que, apesar de ser noite escura, viram as águas do rio correndo bem junto deles. Mas nem sinal da canoa. Ela devia estar em algum outro lugar. Tinham ido parar num lugar errado. Não sentiram alegria nem tristeza por terem chegado à margem do rio. Estavam tão cansados que resolveram ficar ali mesmo. Tiraram os paletós, estenderam-nos sobre as moitas e sentaram-se. Não falavam. Cada um pensava com tristeza no erro que havia cometido. Nunca deviam ter feito isso às escondidas do padrinho. Nunca! O que estariam pensando ele, madrinha e os primos naquele instante? Quem sabe estariam aflitos, desesperados mesmo, ao ver que os meninos não voltavam e já era noite fechada? Que arrependimento! Ouviam o coachar de um sapo enorme. Devia estar pertinho deles, tão pertinho que, se estendessem a mão, o tocariam. Viram vagalumes passar e tornar a passar diante deles. Mais longe um pouco, divisaram a massa escura do rio com suas águas profundas e misteriosas. Eduardo rezou baixinho e recostou a cabeça no ombro do irmão. Estava cansadíssimo, mas não queria estender-se sobre a moita.
Tinha a impressão de que, se se deitasse ali, colocaria a cabeça sobre o sapo que coaxava tão perto. Henrique murmurou. Que horas serão, Eduardo? Ele olhou o céu. Deve ser meia-noite, pelos meus cálculos. Que pena não termos relógio. De repente, animou-se. Temos a caixa de fósforos, Henrique! Como é que nos esquecemos disso? Vamos acender um foguinho, assim espantaremos os bichos. Vamos! Onde estão os fósforos? Aqui, no pacote de almoço. Apressadamente, Eduardo abriu o pacote e procurou a caixa de fósforos. De fato, estava lá. Os dois ficaram contentes e Henrique perguntou: ainda tem alguma coisa para comer? Estou com fome. Eduardo falou: e a sede? Na mata, você queria água. Por que não vai beber no rio? Tenho medo de escorregar na beira do rio. Quando amanhecer, eu bebo. Enquanto abria o pacote do almoço, Eduardo dizia: temos ainda alguns ovos cozidos, dois pedaços de linguiça e pão. Esquecemos a laranjada, nem comemos. Vamos comer então um pedaço de laranjada, o resto fica para amanhã. Vamos primeiro fazer a fogueira, depois comemos. Muito animados, levantaram-se e começaram a procurar pauzinhos secos para a fogueira. De súbito, Eduardo deu um gritinho. Ih! Peguei numa coisa mole! Henrique sentiu um arrepio. Deve ser sapo! No mínimo você pegou no sapo! Por que não acende um fósforo? Tenho medo de gastar os fósforos e depois não sobrar nenhum. Devíamos ter trazido vela. O ideal seria uma lâmpada elétrica. Nem fale! Eduardo acendeu um fósforo e os dois debruçaram-se para o chão procurando pauzinhos secos à luz da chama. Só viram mato verde e viçoso. Como fazer fogo com aquelas folhas verdes? Henrique pediu: acenda outro fósforo. Eduardo acendeu e tornaram a procurar. Nada. Eduardo sacudiu a mão no ar. Ih, nossa! Quase queimei o dedo. Henrique gritou: achei! Achei um pauzinho seco! Acenda outro fósforo! O irmão acendeu outro. Puseram as mãos em concha à volta da chama e encostaram o pauzinho seco. Foi-se esse fósforo, mais outro, e nada de conseguirem pegar fogo no pauzinho. Eduardo censurou, choramingando: esse pau estava verde. Vamos procurar outro. Ah, meu Deus! Henrique não quis. Disse que podiam assim gastar todos os fósforos e não conseguir fogo. Então resolveram sentar um ao lado do outro e esperar as horas passarem. Ficaram quietinhos esperando.
cochilaram de madrugada. Henrique recostado no ombro de Eduardo. Eduardo não queria dormir, mas não suportou. De repente, estendeu-se nas moitas, enrolou-se no paletó e, sentindo a cabeça do irmão encostada em seu ombro, dormiu profundamente. Não pensou mais em sapos nem em bicho algum. Quando acordaram, viram o rio ali bem perto e o sol que já ia surgindo. Levantaram-se e olharam à volta. Eduardo admirou-se. Olhe quanta coisa o rio vem trazendo. O que será isso? Ambos olharam espantados. O rio havia crescido durante a noite de uma maneira assustadora. Estava volumoso e as águas não eram mansas como no dia anterior. Eram vagalhões pesados que passavam levando galhos enormes e outras coisas. Henrique empalideceu. É a enchente, Eduardo. De certo choveu muito na cabeceira do rio. Que horror!